filmando? Filmando. É nóis, pelota do Val. Que deles. Vem. Dá cover. Dá supressa que eu vou passar pra cá. Vamos ver. Vai lá. Não morreu uma zoneta, velho? Boa. Ué? Avança. Vai clicar vai. Morreu. Cuidado, hein? Vai. Cuidado dos buracos, hein? Esse é foda. Dá pra fazer pezinho aqui, né? O cara tá aqui. Rendido. Tá bom? Aqui não. Por que não pode aqui? Nunca fui ali. Mas aqui não dá pra tirar de lugar nenhum, né?
Tem um ali, ó, na quina lá, na quina direita aqui tem um, e tem mais um mocado aqui, só que eu não consigo ver. Aí não pode atirar. Estamos aqui. Ah, olha. Eu também sou ruim. Ah, matei o cara, ele saiu e voltou aqui. A gente podia tentar dar a volta, né? Pelo parque de moto lá. Vamos tentar ir pelo mato lá? Não, vamos dando volta aqui, ó. Não, vai pro Não, respawn. vamos por fora, vamos por fora. Por fora aqui mesmo, aqui, ó. Você tá morto e fica passando rádio pros outros? Pelo miolo. Vai, Kirikou, vai. Ó o cara lá. Ele tá com o DMR lá. É. Fudeu aqui, hein? Fudeu. Não, vamos colar no muro ali, ó. Não? Ui. Lá, que esse cara pega. Ah, se esconderam. Vem, Kirikão. Venha, pesado, venha. Eu vou lá pra aquele mato, velho. Qual mato? Não, no muro lá. Aqui? É, ué. Vamos correr? Bora. Sniper, flash. Sai. Agora o cara mirou. Ixi, tá batendo as bolinhas aqui. Ô, merda. Então, tinha que ir lá pra pegar os caras por lá. Opa, tem um correio aqui, ó. Pertinho aqui. Não vai morrer. As curvas da bolinha. As curvas que a bolinha faz. Ah, vai pra aquele mato, velho. Não dá, só tem Não dá. três, né? Matei o sniper lá, ó. Bate e volta. Cara, eu tô aqui no muro, ó. Tá me vendo aqui, Cláudio?
caras recuaram. O homem moista aqui, ó. Que porra é essa aqui, velho? Vou passar por cima de você, velho. Boa. Vai. Avançando, o time tá vindo. Posição é boa, hein? Nossa, nós vamos perder ali. Eu não vi. Já tá morto, né? Tá vendo lá? Não. Onde, pô? Os Ah, tá vendo? Caralho. É, sniperzinho tinha matado. A gente avança aqui. O cara tá de olho lá, tá vendo? Esconde embaixo do nada. Ei, Sniper! Sniper! Você pega aqui, hein? Você pega os caras aqui. Olha que sniper bundão, velho. Cara, aqui você pega, você faz a festa aqui, hein? Aqui na reta, ó. Aqui, ó. Na reta lá, ó. Aqui, ó. Tá vendo lá? Não, esbarreu lá. Ó, tem uns caras aqui do nosso lado. Não, o xixi ainda tá fora. Aqui do lado, né? É, pode achar que eu te cubro. Cola os caras lá. Cola os caras lá aqui. Olha lá, aqui mais pertinho. Tira de perto. Eu matei ele, hein? Morreu. Morto. Morto! Aonde, velho? Nossa senhora, velho. O maluco tá. O maluco tá no meio do mato aqui, velho. Boa! Ô, louco, rapaz! Você brotou do bueiro, rapaz? Que porra é essa? Brotou do bueiro.